Castro Marim recebeu o contrarrelógio final da Volta ao Algarve em bicicleta, uma distância entre Castro Marim e Tavira de 34,8 km. Marcos Chagas, um percurso que, para além de longo, tinha também a dificuldade do tempo, porque neste domingo as condições meteorológicas foram mais complicadas, principalmente para os primeiros a iniciar este contrarrelógio. Aqueles que normalmente são mais penalizados porque estão atrás na classificação geral individual, também hoje tiveram contra si esse aspecto, o tempo. A chuva que se fazia sentir na fase inicial da corrida acabou por marcar e de alguma forma limitar também o desempenho de alguns corredores que, mesmo estando longe na geral, normalmente, e isso acontece muitas vezes, têm pretensões a este tipo de etapa, são especialistas no contrarrelógio. A etapa do dia anterior, a chegada ao alto do Malhão, tinha ditado distâncias muito curtas entre os principais homens a vencer esta volta ao Algarve e, portanto, estava tudo em aberto. Tudo em aberto, com alguns dos principais candidatos ainda na discussão da corrida. Claro, entre eles o mais favorito era naturalmente o campeão do mundo, Tony Martin. Mas este tipo de percurso, como dissemos, na fase inicial e durante grande parte do percurso dos corredores, estava molhado e isso ditou algumas quedas e ditou também, claro, algumas limitações na corrida. Estamos já a ver a evolução de Rui Costa, o oitavo classificado, a gastar mais 1 minuto e 47. Marco, foi interessante ver, digamos, uma luta direta com o Tiago Machado. Porque Rui Costa e Tiago Machado mais uma vez estavam na discussão da volta ao Algarve, depois de uma excelente prestação na etapa rainha, a etapa chegada ao Malhão, e claro, também eles andam muito bem no contrarrelógio, sabendo, no entanto, que tinham aqui alguns dos melhores especialistas do mundo no que se refere à corrida contra o tempo. O Tiago Machado fez exatamente o mesmo tempo que o Rui Costa, se bem que na primeira fase deste contrarrelógio tinha andado melhor. Tiago Machado até aos 15 km tinha 25 segundos de vantagem para Rui Costa, depois o corredor da Movistar a conseguir na fase final recuperar esse tempo e curiosamente os dois portugueses, os dois melhores da geral, a finalizarem exatamente na mesma distância, a 1 minuto e 47 de Tony Martin. A chegada de Tiago Machado ao centro de Tavira, onde estava instalada a meta, vemos os dois melhores portugueses quando observamos também o aquecimento de Sérgio Henao. O dia dele tinha sido exatamente na subida ao Malhão. O próprio corredor colombiano da Sky tinha consciência disso. A luta contra este tipo de corredores, ele que é um corredor de altíssimo nível na montanha, no que se refere ao contrarrelógio, está muito limitado. E agora a contagem decrescente, os 5 melhores deste contrarrelógio, Castro Marim Tavira com Castro Vierro a fazer a 5ª posição. Sem surpresa, Jonathan Castro Vierro era a outra aposta da Movistar para a volta ao Algarve e acaba por corresponder com um belíssimo tempo. Esta é a saída de Leo Vestre, da Vacan Soleil, 4º classificado. Também ele tem andado sempre muito bem na corrida Algarvia, nas últimas edições, sempre na discussão da corrida. Mais uma vez assim aconteceu e também mais uma vez esta distância, enfim, que é muita para o vencedor, é verdade, mas que o colocou no 4º mais rápido de toda a corrida. A 1 minuto e 16 daquele que seria o melhor resultado neste contra-relógio, o tempo que Tony Martin iria fazer nestes quase 35 quilómetros. Agora a saída de Jesse Sargent a fazer o 3º lugar. O neozelandês, ainda muito jovem, a fazer uma belíssima corrida e a terminar, como fizeste a referência, na 3ª posição. Ele que é da Radio Shack, companheiro de equipa de Nelson Oliveira e Tiago Machado, comandados aqui, como noutras competições, pelo José Azevedo. Ora, e agora surge na 2ª posição um jovem de 23 anos, difícil de pronunciar este nome, vou tentar, Michel Kwiatkowski, será mais ou menos assim? Será mais ou menos assim o nome deste muito jovem corredor polaco, de origem polaca, muito bom e curiosamente a fazer dentro desta equipa Omega Pharma Quickstep, também é uma das maiores formações na atualidade, um resultado absolutamente extraordinário. E Tony Martin, o campeão do mundo, a sair para a estrada. E grande expectativa, naturalmente, em relação à corrida deste alemão, que, recordo, já ganhou em 2011, foi 2º classificado da Volta ao Algarve do ano passado e que desta vez se apresentava como peixe na água. Uma corrida maior em relação aos anos anteriores, quase o dobro da distância,
E neste tipo de terreno, onde parecendo que não está a andar por aí além, a sua bicicleta roda sempre muito depressa. De tal forma que a média nesta corrida, que estava longe de ser um percurso fácil, ultrapassou os 46 km/h. E Tony Martin a ultrapassar, a deixar para trás alguns outros corredores? Os que tiveram a infelicidade de partir à sua frente e que foram ultrapassados. Entretanto, a saída do último corredor, fazer este contrarrelógio, exatamente o camisola amarela, que não iria fazer parte dos mais rápidos, Sérgio Henao tem outras características. Mesmo assim, este 14º lugar final, é verdade que a mais de 3 minutos de distância do Tony Martin, acaba por ser um resultado razoável. É um corredor que tem grandes aspirações nas corridas por etapas, tem que melhorar, na medida do possível, claro, nesta especialidade. Voltamos a acompanhar as pedaladas fortes de Tony Martin, a deixar um dos elementos da Euskaltel, Euskadi, para trás, também um dos portugueses. Neste caso, André Cardoso, um dos corredores da equipa Carra Rural, que também ele partira, neste caso, a 4 minutos à frente do alemão, e claro, com toda a naturalidade, acaba por ser ultrapassado e a não conseguir seguir por muito tempo na roda de Tony Martin. Estava encontrado o vencedor da 39ª edição da Volta ao Algarve. Um percurso efetuado, como repararam, em 45 minutos e 9 segundos apenas. Tony Martin a tirar 1 minuto e 7 segundos ao segundo resultado. E nestas declarações finais, dizer-se realmente feliz, a dizer que realmente, se olharmos para o papel e para estas diferenças de tempo, pode até parecer fácil, mas realmente não foi. Depois a dizer também que esta já é a 4ª presença na Volta ao Algarve em bicicleta, ele já ganhou 2 vezes e fez um 2º lugar. Coletivamente, a vitória para a Rádio Cheque, equipa de José Azevedo, Tiago Machado e Nelson Oliveira. No desfile das camisolas, também a presença de Hugo Sabido. Com a vitória nas metas volantes, se bem que em igualdade pontual com Eduardo Vorganov, da Catuxa. Nada estava ganho, porque hoje teria que me aplicar ao máximo, e assim foi, até ao risco, dei tudo por tudo, para um contrarrelógio muito extenso para as equipas portuguesas, que ainda não realizaram nenhum contrarrelógio este ano. 5º classificado na geral e o melhor português foi Rui Costa, o corredor da equipa espanhola Movistar, à frente de Tiago Machado. Foi um contrarrelógio bastante complicado, duro, rápido, exigente, mas pronto, dei o meu melhor e isso é o que me deixa tranquilo. E bom, eu, o que eu posso dizer da Volta ao Algarve, faço que um balanço positivo, as minhas sensações foram boas, cada dia melhor. E bem, o que eu posso dizer mais é que, enquanto a Volta ao Algarve for decidida no contrarrelógio, para nós portugueses vai ser difícil lutar pelos 3 lugares do pódio. Esta é então a classificação final da 39ª edição da Volta ao Algarve em bicicleta, colocação de 2 portugueses nos 10 mais. 2 anos depois, Tony Martin voltou a mostrar no Algarve porque é que é o melhor do mundo, porque é que é o campeão e o melhor na especialidade do contrarrelógio. Marcos Chagas, é uma vitória inquestionável aquilo que vimos acontecer hoje. É, até porque o próprio desenho da algarvia deste ano, de alguma forma, dava a entender que Tony Martin vinha para voltar a ganhar. Apesar da concorrência, se nós olharmos para o que aconteceu durante os 3 dias de etapas em linha e o esforço que a própria equipa, toda a equipa Quickstep fez, Omega Pharma Quickstep agora, sempre no sentido de colocar o corredor alemão nas melhores condições para o dia decisivo. E ele não fez por menos. A diferença que dá e que faz para toda a gente, diz bem, como referiste, da sua capacidade. E Rui Costa foi o melhor português, a 1 minuto e meio. Hoje, no contrarrelógio, bateu-se taco a taco, digamos, com o Tiago Machado. Era uma luta particular entre os dois nossos melhores representantes nesta Volta ao Algarve. Acabaram por ficar na 5ª e 6ª posição da geral individual. Mas é, no fundo, também a confirmação, se é que também nisso há dúvidas, de que são 2 excelentes corredores. Cai o pano sobre a 39ª Volta ao Algarve em bicicleta. No próximo ano comemoram-se os 40 anos.